Então passa o item de número 18. O processo 48.500.660.2000, dígito 12. Revogação da autorização da usina termoelétrica Termo Norte 1, outorgada à empresa Termo Norte Limitada por meio da resolução 162/2000, sobre o regime de produção independente de energia elétrica, localizado no município de Porto Velho, no estado de Rondônia. Diretor relator, doutor Romeu Donizete Fofini, informo que há pedido de sustentação oral. A UTE Termo Norte 1 foi outorgada em 30/5/2000 à empresa Termo Norte Energia Limitada por meio da resolução autorizativa 162. Em 15/2012, a interessada solicitou a revogação dessa outorga e, em 16/5/2012, pleiteou o reembolso dos custos de manutenção da usina, pedido reiterado em 28/6/2012. Por meio de nota técnica, as superintendências SCG e SRG analisaram o assunto e, por fim, recomendaram deferir o pedido de revogação da outorga e não acolher o pleito de ressarcimento dos custos incorridos com disponibilidade da usina ao Sistema Interligado Nacional por falta de previsão legal para tanto. É o relatório. Sustentação oral será feita pela doutora Maria Aparecida Fagundes, representante da Termo Norte Limitada. Bom dia a todos, diretores, senhor procurador, secretário. Bem, como já constou do relatório, a matéria a ser apreciada é o pedido de revogação da autorização número 162, concedida à Termo Norte para exploração da UTE Termo Norte 1. Pedido este é fundado na inviabilidade econômica do empreendimento, que se concretizou após a frustração de várias iniciativas que permitiriam a manutenção da planta no sistema Acre-Rondônia. O pedido de revogação foi formulado em 15/2012, ocasião em que o ONS já havia identificado a necessidade da manutenção da usina no local para, em face de restrições elétricas, garantir a segurança do suprimento de energia, o que foi corroborado em janeiro de 2012, em ofício dirigido ao senhor diretor-geral da agência, pelo Ministério de Minas e Energia, e posteriormente reforçado pelo próprio ONS em agosto de 2012. O fato é que a usina ficou e está disponível para o sistema para atender às suas necessidades, como ficou assentado de forma insofismável no item 27 da nota técnica que subsidia a apreciação dessa matéria, que me permito ler. Assim, enquanto não desativada, a UTE Termo Norte poderia atender à necessidade sistêmica apontada pelo operador. Entretanto, essa situação não necessita ser continuada, ou seja, a situação existe. Está confirmado na nota, não é? E no processo inteiro. E a nota apenas afirma que essa situação não necessita ser continuada. Além desse item 27, cabe ressaltar que na mesma nota técnica estão apontados no item 14, apontadas no item 14, as premissas adotadas pelo ONS para a recomendação da permanência da usina. E no item 20, fica demonstrado que essas premissas não haviam sido atendidas até a data da elaboração da nota, em dezembro de 2012. Portanto, a conclusão é que a usina está disponível até a data de hoje. Estando disponível, os ônus de sua manutenção não podem, não devem ser imputados à Termonorte, empreendedor privado, e sim à coletividade que dela se beneficiou, sob pena de afronta aos dispositivos constitucionais que asseguram o direito fundamental da propriedade,
artigo 5º, 170, inciso 2 da Constituição Federal. Se não respeitados esse direito ao ressarcimento, estará configurado flagrante confisco, o que é repudiado pelo nosso direito. O ressarcimento dos custos incorridos pela Termonorte até esta data é, portanto, devido. E isso está sublinhado também na nota técnica, no seu item 32, que eu também me permito ler. Depreende-se das considerações apresentadas que o PII presta um serviço que afeta a vida da coletividade ao gerar energia elétrica. Não obstante, não pode o poder público impor a um agente privado a manutenção de um empreendimento motivado na necessária segurança do sistema sem que a ele sejam ressarcidos os custos incorridos para essa finalidade. É o que diz a nota, repito, que subsidia essa matéria. Pois bem, essa posição adotada pela área técnica está também estampada no parecer que a Procuradoria deu sobre o assunto, o parecer 257/2012, nem poderia ser de outra forma. Embora a nota técnica reconheça que a usina ficou disponível para o sistema e que cabe o ressarcimento ao investidor privado, ela pontua que o ressarcimento não pode ser feito por ausência de previsão regulamentar. No entanto, a solução regulatória para o ressarcimento dos ônus incorridos pela Termonorte existe e está no artigo 59 do decreto 5163, segundo o qual as regras e procedimentos de comercialização da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica poderiam prever o pagamento de um encargo destinado à cobertura dos custos dos serviços do sistema. E, nessa toada, foi criado o encargo de serviço do sistema. Referido dispositivo enuncia algumas hipóteses de cobertura pelo encargo de serviço do sistema, enunciação que não é exaustiva, porque o caput do artigo menciona serão cobertos, dentre outras, as seguintes situações. Então, trata-se de uma enunciação meramente exemplificativa. Se o agente incorre em custos com a finalidade de garantir a confiabilidade do sistema, eles, sim, são passíveis de cobertura pelo encargo de serviço do sistema. Essa opinião foi externada pelo diretor André Peptoni no voto proferido no processo 48.500.902.2011-01, que foi acatado por unanimidade pela diretoria da agência, relativo ao UTE Belo Jardim, no qual foi examinada a possibilidade de ressarcimento dos custos incorridos com aluguel de máquinas pela Eletroacre, custos estes relacionados à confiabilidade do fornecimento e à segurança energética. Vale a pena revisitar aqui o trecho do voto que aproveita a presente hipótese. Apesar do decreto número 7246/2010 não aludir, repito, não aludir ao custeio da geração prevista no seu artigo 22A, as características dos custos envolvidos, voltados à garantia e confiabilidade do sistema, autorizam a sua inclusão no encargo de serviço do sistema. Realçou o diretor: se compete à ANEEL prever, e digo eu, compete, quais custos serão ressarcidos por este encargo, a agência pode, frente a um caso concreto, que envolve uma questão nova, regular a questão. Portanto, ao contrário do que menciona a nota técnica, há sim solução para o ressarcimento postulado e atendimento ao princípio constitucional de respeito à propriedade privada via encargo de serviço do sistema. A propósito, e para finalizar, cabe registrar que o artigo 22A do decreto 7246, e isso fica claro de sua mera leitura, mas também do voto que há pouco foi mencionado, não prevê pagamento de custos, trazendo apenas regra que
permite ao MME autorizar geração emergencial por meio de aluguel de máquinas, mediante procedimento específico de chamada pública. O dispositivo do decreto, mencionado na nota, ele não está voltado para a questão de ressarcimento de custos. É apenas a possibilidade de uma autorização de geração numa situação específica. No presente caso, a usina conta até o dia de hoje, quando o assunto da revogação está sendo apreciado, com autorização. Não haveria necessidade de autorização. E ficou até hoje disponível para o sistema por recomendação do Operador Nacional do Sistema Elétrico. Cumpre, portanto, que a agência, como preconizou o diretor Pepitone em seu voto com precisão, e foi acatado por essa diretoria, cumpre, portanto, a agência regular nessa presente hipótese concreta o ressarcimento via encargos de serviço de sistema devido ao PI, que incorreu em inúmeros custos, inclusive manteve as suas máquinas pré-aquecidas para uma eventual emergência, sob pena da prática de grave afronta ao direito protegido pela Constituição Federal. Diante do exposto, a Termonorte pede e espera que o pedido de ressarcimento de custos seja conhecido e deferido. Muito obrigada. Procuradoria. A Procuradoria examinou alguns dos aspectos aqui discutidos no parecer 257 de 2012. E até para esclarecer o conteúdo do parecer, porque algumas das expressões do parecer foram até utilizadas aqui na sustentação oral, entendo até de forma indevida, né, que o parecer, ele de alguma maneira mostra que serviços e instalações de energia elétrica foram, de alguma maneira, publicizados pela Constituição de 88. No quadro das Constituições anteriores, o que era publicizado era o potencial hidráulico. A partir das Constituições de 67, repetido na Constituição de 88, os serviços e instalações de energia elétrica também foram publicizados. Então, ainda que se trate de uma usina termoelétrica e sob regime de autorização, ela de alguma maneira recebe uma delegação do poder público para uma atividade que se reveste de um caráter público. Então, por conta disso, até rememorando a crise do gás aí de 2006, 2007, a Petrobras tinha até um pleito semelhante. Ela queria que as usinas dela fossem excluídas do DEC do ONS porque ela não tinha mais contrato. E a manifestação da ANEEL à época é que, olha, ainda que não se tenha contrato, enquanto vigente a autorização, a usina tem que estar pronta pro despacho, né? Viabilizar o seu custo de operação e manutenção é um risco do produtor independente de energia, né? Que ele pode entender que esse risco se viabiliza pelo eventual despacho, ou se entender que o risco dele não se viabiliza sem contrato, ele pode pedir a revogação da autorização, que é o que de fato está sendo pleiteado aqui. E aí a gente passa para o que foi efetivamente analisado pela Procuradoria, que foi se haveria alguma limitação à revogação diante da manifestação do ONS que essa usina tem uma importância sistêmica. E a Procuradoria entendeu que sim, a diretoria poderia estabelecer algum tipo de limitação a esse pedido de revogação, mas se não o acolhesse, aí sim haveria necessidade de endereçar como seria feito esse ressarcimento do custo de manutenção da usina. E a contrário senso, a partir dessa conclusão do parecer, também se verifica que se a diretoria entender que não quer criar nenhum normativo para tratar especificamente, a partir do seu indeferimento do pedido de autorização para remunerar esse custo, ela sim pode indeferir o pedido de autorização. Em todo caso, o que a Procuradoria colocou aqui como uma necessidade do poder público de responder
a viabilização econômica desse empreendimento era na hipótese de indeferimento do pedido de autorização, não no caso de eventual deferimento do pedido de revogação de autorização, que a gente tem um ressarcimento pretérito desses custos, né? Os custos que esse empreendedor tem até o momento da decisão por parte da diretoria, estão no risco normal de qualquer produtor independente, que se viabiliza ou por contratos firmes ou pelo despacho do INS. Então, essa, essencialmente, foi esse o resumo da manifestação da Procuradoria. Que a diretoria pode, eventualmente, criar algum óbice para o deferimento dessa revogação, mas, se o fizer, tem que criar um mecanismo de remuneração da instalação, da manutenção e remuneração do investimento. E, a contrário senso, se entender que não quer criar um mecanismo especial para isso, pode, sim, revogar essa autorização. Então, trata-se de solicitação de revogação da outorga de autorização da UTE Termo Norte 1, formulada pela empresa Termo Norte Energia, titular da autorização para sua implantação e exploração. Esse empreendimento foi outorgado com 68 MW de potência instalada sob regime produtor independente de energia elétrica. Desde a entrada em operação comercial até meados de 2009, a energia desse empreendimento foi comercializada com a Eletronorte. E entre 24 de outubro de 2009 e 31 de janeiro de 2012, com a concessionária de distribuição Eletrobras Distribuidora Rondônia, no caso a Ceron. Segundo a interessada, a solicitação de revogação decorre do fato de que, após o término do prazo de vigência desse último contrato, essa usina tornou-se pouco competitiva frente a outras fontes de geração, inviabilizando a comercialização de energia pela própria proveniente. Para instrução do processo, a SCG e SRG solicitaram que o ONS avaliasse eventuais impactos que a revogação dessa outorga poderia trazer ao sistema elétrico. Em sua análise, o ONS considerou que a UTE Termo Norte 1 deveria permanecer à disposição para ser despachada como forma de mitigar as dificuldades de atendimento às máximas demandas do Estado do Acre e Rondônia, principalmente em virtude do atraso das soluções estruturais de transmissão prevista, ou seja, o segundo circuito em 230 kV entre as subestações de Vilhena e Samuel, ou o terceiro circuito de 250 kV entre as subestações de Jauru e Porto Velho, previsto para janeiro de 2013. E agosto de 2013, respectivamente. O operador também apontou que a necessidade de permanência da UTE Termo Norte 1 seria superada com a solução estrutural mencionada anteriormente ou após a entrada em operação comercial de um dos blocos do back-to-back concomitantemente com segunda ilha de geração, ou seja, com um total de 8 unidades geradoras da UHS Santo Antônio. Paralelamente, foi consultada a Procuradoria-Geral da ANEEL para que avaliasse a possibilidade de que a ANEEL exigisse a permanência de um empreendimento detentor de outorga de autorização para atuar como produtor independente à disposição do sistema, mesmo que a autorização ou autorizado não mais tivesse interesse em continuar a sua exploração. Sobre o assunto, a PGE manifestou pela possibilidade de obstar o pedido de revogação na medida em que há interesse público que justifique tal conduta consubstanciada na informação do INS acerca da imprescindibilidade da UTE Termo Norte 1 ao sistema Acre-Rondônia. Por outro lado, os ônus da continuidade da UTE devem ser arcados pela coletividade e não pelo empreendedor, cabendo à diretoria da ANEEL definir o modo pelo qual se dará o ressarcimento. Nesse ponto, o procurador já esclareceu bem que é no caso da negativa da revogação da autorização.
de posse das considerações tanto do ONS quanto da PGE, as áreas técnicas elaboraram a nota técnica conjunta SCG-SRG, conforme anteriormente mencionado, concluindo pela recomendação de que este colegiado atenda a solicitação da interessada, revogando a outorga da UTE Termo Norte 1. A SCG e a SRG fundamentaram sua conclusão em dois pontos principais com os quais compartilho. Se não, vejamos. Primeiro, na falta de razoabilidade em exigir que um produtor independente mantenha uma usina em condições de ser despachada às suas expensas, em razão de necessidade sistêmica. Avaliaram, acompanhando a opinião exarada pela PGE, que a única possibilidade de que isso ocorresse seria com devido ressarcimento dos custos incorridos pelo agente para atender a essa exigência. Alternativa inviável por ausência de regulamento que o permita. Segundo, as áreas avaliaram não caber à ONS, diante de uma necessidade do sistema elétrico, escolher qual empreendimento deveria permanecer à sua disposição para eventual despacho, cabendo àquele operador tão somente indicar a necessidade de geração em um ponto da rede necessária para suprir determinada carência na região, para atendimento dos critérios mínimos de operação. No caso concreto, ocorrendo essa situação, o que poria em risco a continuidade do fornecimento de energia aos consumidores, a previsão de custeio de despesas, conforme dispõe o artigo 22 do Decreto 7.246, de 2010, desde que devidamente autorizado pelo Ministério de Minas e Energia. Destaque-se, no caso em tela, não houve deliberação do Ministério a respeito da indicação desse empreendimento para suprimento do sistema Acre-Rondônia. A interessada também solicitou o ressarcimento dos custos incorridos com a disponibilidade da UTE Termo Norte 1 após o fim do contrato com a distribuidora, caso a Ceron. Quanto a isso, as áreas técnicas não identificaram qualquer previsão regulamentar que respalde sua remuneração pela disponibilidade ao Sistema Interligado Nacional, por não existir autorização do CMSE para sua permanência para atendimento à situação sistêmica. As áreas técnicas salientaram que, por estar conectada ao Sistema Interligado Nacional, a UTE Termo Norte 1 deve contratar o acesso à rede básica, como preceitua normas legais. No entanto, após a interligação do sistema Acre-Rondônia ao Sistema Interligado Nacional, que se deu em 23 de outubro de 2009, o contrato de uso do sistema de transmissão, CUST, e o contrato de conexão do sistema de transmissão não foram assinados, sendo a Termo Norte inicialmente autuada pela Superintendência de Fiscalização de Serviços de Geração e posteriormente penalizada. A empresa está, inclusive, inscrita no sistema de inadimplência em virtude do descumprimento de suas obrigações. Por fim, devo destacar que uma das soluções que fariam prescindir da necessidade de permanência da UTE Termo Norte 1, conforme a análise empreendida pelo ONS, foi concluída com a entrada em operação comercial da 8ª unidade geradora da UHE Santo Antônio e do primeiro bloco de back-to-back projetado para escoar parte da energia gerada pela usina na região de Acre e Rondônia. Então, do exposto, considerando o que consta do processo, voto por revogar a autorização da usina termoelétrica Termo Norte 1, outorgada a Termo Norte Energia Limitada, por meio da resolução autorizativa 62 de 2000, e por indeferir o pedido de ressarcimento dos custos incorridos com a disponibilidade da usina ao Sistema Interligado Nacional, desde o final da vigência do contrato celebrado entre a Termo Norte Energia Limitada e a Eletrobras Distribuidora Rondônia. É o voto. Ok, em discussão. Tem uma menção ao que foi colocado à tribuna, a associação desse caso ao caso de Belo Jardim, que foi de minha relatoria. Acho que a associação é indevida, pois o caso de Belo Jardim, ele se reveste de uma série de condições especiais que não são identificadas no caso da relatoria do diretor Romeu. Eu lembro aqui que no caso da Belo Jardim,
teve uma portaria do Ministério de Minas e Energia, uma portaria editada no ano de 2010, a de número 957, que reconheceu a situação de comprometimento do suprimento de energia elétrica no estado do Acre e a necessidade de garantir suprimento às cargas essenciais da cidade de Rio Branco até a entrada em operação do circuito da linha de transmissão 230 Porto Velho, Abunã, Rio Branco. Ou seja, isso foi, tem uma portaria do Ministério e tem uma decisão do CMSE nesse sentido. São elementos que foram primordiais para a condução e instrução do processo de Belo Jardim. Eu lembro aqui que, na hipótese daqueles autos, a contratação da geração se justificava diante da segurança energética do sistema, e que a portaria citou textualmente que a situação vivenciada no estado do Acre compromete o suprimento de energia elétrica do estado, e que se há necessidade de garantir o atendimento às cargas essenciais da cidade de Rio Branco, até que a linha de Porto Velho, Abunã, Rio Branco fosse construída. Eu não identifico esses itens, correto, Romeu? Não tem decisão do CMSE, não tem portaria do Ministério, então eu guardaria aqui as devidas associações do caso de Belo Jardim com o caso em apreciação, onde, ao meu ver, fui relator de Belo Jardim, elas não são pertinentes diante dessas condições de especificidades que eu trago aqui para o colegiado, coisa que não se verifica nesse caso. Então, não é devido guardar analogia entre as duas situações. E Belo Jardim, doutora, é uma geração que se dá no isolado, né? Não tem medição? Tem medição? Ontem até não tinha entendido, porque aqui a usina nossa, o som dessa aqui. Pede para desligar agora. E tem um enorme poder de barganha, mas agora na apresentação oral eu entendi. Na realidade, uma usina que não tem contrato é uma usina merchan. Ela, quando gera, ela recebe o seu CVU. Portanto, e o CVU dela deve contemplar todos esses custos. Transmissão, operação, manutenção, e declara esse ano vai ficar o ano inteiro despachada. Será que ela não teve a chance de declarar o novo CVU? Hein? Não gera? Ah, então é diferente. Eu achei que ela estava gerando o tempo inteiro. Você pediram para ficar disponível e nunca gerou. Ok. Então o que eu vou dizer de nada serve. Eu achei que era pedir para ficar disponível por segurança energética ou elétrica, seja lá o que for, estaria gerando e recebendo o CVU. Achei que o CVU era que estaria defasado. Se não gerou, aí não. Eu tenho que repensar o que eu ia dizer. É o que comentou o doutor André e o doutor Ricardo Brandão também fez menção na fala dele, que de fato aqui se não houvesse a concordância com a revogação da outorga, se aquela motivação que o ONS colocou tivesse permanecido e nós não revogássemos, aí eu concordo, teria que ter uma solução para a cobertura desses custos. Mas nesse período é uma questão, como disse o doutor Ricardo, por conta e risco. Se o empreendedor não contratou essa energia, não buscou uma forma de resolver a questão da comercialização da energia, não pode imputar esse custo aos demais consumidores. Agora, se realmente houvesse a negativa da revoga da outorga, eu concordo que teria que ter uma solução para essa questão. Então, o que as áreas sugerem, eu concordo, que também havia inicialmente até, e houve uma certa demora na conclusão desse processo, porque realmente tínhamos algumas dúvidas. Uma primeira ideia de encaminhamento, a primeira ideia que não prosperou era de eventualmente atender aquela questão que o ONS colocava e depois dar uma solução para a cobertura dos custos. Eu, particularmente, não concordei com isso. Quer dizer, nós temos que dar uma solução conjunta para a questão. Não pode impor a empresa continuar com a instalação e não ter uma solução para a cobertura dos custos. Então, isso evoluiu essa discussão, houve uma complementação das análises e aí chegou-se a essa conclusão que está concordando com o pedido da empresa, ainda que ter tido de fato alguma demora, e aí negando o ressarcimento desse período passado. Porque essa é uma questão que deveria ser resolvida sob o ponto de vista comercial da empresa. Doutor Romeu, se houvesse uma declaração de importância sistêmica, que é o que justificaria a gente não permitir a autorização, entraria na hipótese do doutor André, que havia uma necessidade de atendimento por meio daquela usina. Como não tem, acho que vale, doutor, do seu raciocínio. Ele ficaria disponível e aí corre o risco. Ele tem um risco de não gerar e não perceber nada pela manutenção, mas se ele gera,
ele percebe o CVU, como mencionou o doutor Edivaldo, só pela ordem de mérito PLD, né? E fora da ordem de mérito, cai civil sistema. Então ele assume o risco. A decisão é dele. Mais algum ponto, senhor? Esse eu acho que é o grande problema. O tempo que ficou até chegar a decisão e o tempo que a usina ficou parada, assim, sem ser despachada. Eu estava até tentando achar onde é que o ONS disse que a usina é essencial. Porque acabou dizendo uma coisa, se é essencial, porque vai ser despachado, não foi despachado? De certa forma, tem um documento do ONS determinando que essa usina ficasse em condições de ser despachada? Lá atrás. Não, isso está... Isso está retratado aqui, de fato tem uma ONS dizendo da necessidade, mas está retratado aqui que no nosso modo de ver, da área, eu concordo, isso não é competência do ONS. Dizer se a usina A, B ou C não deve ser revogada. Isso é competência da ANEEL e do Poder Conselheiro. Como não houve manifestação do CMSE, como está dito aqui, do Ministério, o nosso entendimento, apesar da manifestação do ONS, é que devemos revogar o empreendimento, a autorização. É uma situação desconfortável, que assim, no caso de Belo Jardim, o que trouxe o conforto, que tinha uma portaria do Ministério editada e apontando o risco de abastecimento da cidade de Rio Branco. Agora, nesse caso, até compreendo a questão do empreendedor. Tem um documento do ONS determinando que a usina fique... Ele não pode ser despachado. Mas ele não determina isso. Né? É o que você coloca, mas ele não tem competência. Assim, é frágil que você está colocando o documento que exige isso. Eu posso fazer uma parte aqui só para esclarecer? Esclarecimento só, não estamos abrindo debate. O debate agora é com os diretores. Não vou fazer debate nenhum, só para esclarecer. Tá? Em janeiro de 2012, tá? O ONS disse que nós precisávamos ficar por segurança do sistema, reiterou. Em agosto de 2012, novamente, nesse meio de caminho, a gente pediu a revogação. Em novembro do ano passado, inclusive, se vocês olharem o Info PLD, a Termo Norte 1 estava lá como disponível para a geração da VIN Carro de Serviço Sistema. Estava lá no Info PLD de novembro, para quem quiser ver, tá certo? Ou seja, a gente ficou lá por conta disso aí. Tá? Durante esse tempo, a gente pediu a revogação ou o reembolso desses custos. Obrigado, Daniel. Obrigado. Não, e aí eu, Nelson, o doutor Ricardo também fez a menção. É claro que quando ele é um agente autorizado, é uma autorização, não é uma autorização para ele fazer o que bem entende. Ele tem obrigações no ato de outorga, ele tem obrigação de ficar lá disponível. Isso aí não há dúvida. Agora, de fato, depois que houve o pedido, cabe à ANEEL, que nós estamos fazendo, analisar e deliberar por manter ou não a autorização. E o que nós estamos aqui fazendo é atendendo o pedido de revogar a outorga. O único problema que, de fato, existe é que houve um lapso de tempo entre o pedido e a decisão, o que não é também um tempo exageradamente grande em comparação com outros casos de revogação de outorga que nós temos. Isso é normal que o agente tem que administrar essa situação comercial. A única dúvida que eu fico, assim, queria mais elementos, é o seguinte. Foi dito aqui agora no esclarecimento prestado que tem um documento de janeiro de 2012, do ONS, determinando que a usina ficasse apta a ser despachada, e outro reforçado em agosto. Aí eu questiono se foi a procuradoria, se de fato, que o ONS é que cuida do despacho, ótimo, do Sistema Interligado Nacional. Então, se tem um documento do ONS falando que o gerador fique em condições de ser despachado, isso imputou custos para o gerador. E aqui é a discussão, né, se ele vai ser ressarcido ou não. Esse documento traz essa segurança, porque de fato... Mas o agente ele tem que estar apto a ser despachado pelo INSS, essa é a obrigação de qualquer... É o que está na outorga, ele tem que estar apto a ser despachado. Quando foi protocolado aqui o pleito para revogação de outorga? Então é o que ele questiona aqui, de março, ou seja, praticamente um ano, que ele ficou apto a ser despachado e assumindo custos, né, aguardando a decisão do órgão regulador. O problema é a distância entre o pedido e o julgamento. Mas aí vai lembrar, Carioba está pedindo desde 2005, Termoelétrica Carioba. Não, a gente já mandou para o Ministério e não sabe ainda. Se ele for pedir ressarcimento, dá de 2005 para 2013. Realmente não é razoável a gente ficar suportando esse custo enquanto o pedido não é revogado. Então, acho que o que a gente tem que fazer é ser mais célere, o mais célere possível no encaminhamento desse processo. Concordo com o doutor Romeu, a autorização e a concessão elas só mudam
em relação ao procedimento prévio à expedição de cada qual. Que uma precisa passar por licitação, outra não. A obrigação é a mesma, a gente tem que ficar lá. Agora, quando a gente demora a processar um pedido desse, no caso de Carioba já são 8 anos, o agente fica lá com esse custo, tudo bem que ele está sujeito ao risco, mas ele não quer mais estar, né? Então a gente tem que dar solução para isso, senão do contrário vai ser a gente ter que passar a prever o custo mesmo, porque se a gente não conseguir reverter essa prática em que demora, a gente vai ter que ressarcir o custo. Mas um ano aqui, não estou dizendo que é pouco tempo, mas perto de Carioba, com a comparação, não é algo absurdo, mas não é desejável. Por que houve essa demora? Teve alguma discussão técnica? Aliás, uma intensa discussão, né? Porque um dos pontos que realmente foi muito discutido é exatamente esse ponto que aqui está sendo tratado. A necessidade, né? Da usina para o porque sistema. Havia entendimento da necessidade e havia essa dificuldade da cobertura do custo. Bem, aí essa necessidade, essa questão foi analisada, foi reiterada, foi feita essa instrução, como eu coloquei, depois uma complementação, porque imaginou-se tratar de maneira, em momento diferente, as duas questões, e depois voltou a fazer uma análise mais completa, né, de resolver a questão da revogação. Porque, na linha que o ONS tinha inicialmente sinalizado, que nós não concordamos, é de manter o empreendimento, né, não atender o pedido de revogação da autorização. E aí o que, de alguma forma, demandou mais esse tempo foi a análise, que é um assunto um pouco, vamos dizer assim, inédito, né? Mas, volto a dizer, não é desejável, concordo com o diretor Julião, acho que isso nós temos que dar agilidade máxima, mas, a bem da verdade, estamos arredondando para um ano, mas 10 meses não é um prazo também exageradamente longo, não. É bastante razoável. É o que o doutor Ricardo mencionou, doutor, em linha com o que o senhor falou. O agente tem a obrigação de ficar lá por 30 anos, a outorga nesse sentido. Então, depende da comprovação de que não se precisa dele, a possibilidade dele sair antes, porque o normal é ele ficar aos 30. É, então, aqui a gente tem que tentar melhorar. 10 meses também acho que, para comprovar uma situação dessa, sobretudo no caso em que o ONS diz que tem importância sistêmica, teve uma situação a ser superada para se comprovar que era dispensável a existência dele. Do contrário, ele teria que ficar lá. Então, também acho que não é o desejável, né? Mas não foi exacerbado. Agora, a gente tem que olhar isso. A área técnica, acho que tem isso consciente, porque tem casos em que fica muito tempo. É um agente que tem uma outorga por 30 anos, é natural que ele esteja no horizonte de planejamento do ONS para despacho. Agora, estou vendo aqui que ele tem um CVU de R$ 506 megawatt-hora. Então, por isso que é mais difícil que ele seja despachado. Mas ele está no horizonte de planejamento do ONS, é o natural da operação, e a operação do ONS tem isso como um input para ver qual usina vai ser despachada e qual não vai. Despachou em janeiro, não? É, em janeiro bateu não. 543, não foi? Por que não despachou? Como tá, tem as usinas todas hídricas de Santo Antônio geral que estão entrando lá, que está a limitação da transmissão. No fundo teve um ônus de uma recomendação do ONS, dois anos do ONS, que acaba quem está pagando é o agente. Ele já que pediu a outorga antes, não pôde sair, não foi, acabou não sendo despachado, isso significa, acho que talvez por isso o processo tenha essa discussão técnica tão grande, está muito bem retratada no voto, porque se estava exigindo, por que não despachou? Né? Porque acabou a seara técnica. Tivesse que dar uma opinião, eu disse, não tem qualquer exigência sistêmica da usina ficar lá. Mas, de qualquer maneira, eu acho que quanto ao pedido de revogação, não tem como negar, porque é o agente que está pedindo, mas acho que o pedido de ressarcimento, eu acho que o Ministério deveria ser consultado sobre isso, porque o Ministério coordena o CMSE. O CMSE confirma lá atrás o que o ONS diz? Não sei, né? Eu faria isso. Tira uma dúvida aqui, ele teria sido despachado pela ordem de mérito em janeiro. Não foi. Não recebe encargo de sistema constrendon, não? Recebe. Vai receber. Não, ele vai receber. É o que o doutor Ricardo Mandão falou. Ele vai. Ele não ter sido passado, ele recebe o encargo de sistema, que tem regra para isso. É constrendon nesse caso, off. Então ele recebe. Ele entraria na pilha, né? Mas é porque na ordem de mérito ele seria despachado. Não foi por uma razão de restrição de operação, de transmissão, e recebe. E aí compensa o risco que ele teve de ficar parado esse tempo todo mantendo, mas podendo ganhar caso fosse despachado. Só um detalhe, por favor.
O CVU não é mais 506, tá? Menos espera, gente. Ok, vocês têm mais alguma dúvida? Estão em votação? Eu voto com... procurando aqui o voto do Romeu, a primeira parte do voto do relator. Deixa eu abrir aqui. Qual que é o item, Romeu? 18. 18, fechou aqui na minha tela. Só um pouquinho. Tá, então eu acompanho o item 1, revogar a autorização, e no que diz ao item 2, eu voto para que sejam realizadas mais diligências para apurar a necessidade dessa térmica, na linha até do que foi suscitado pelo diretor Divaldo, que se promova consulta ao Ministério por meio do CMSE para ver se, de fato, ratifica a manifestação do ONS. Eu voto com o relator. Com o relator no que diz respeito ao pedido de revogação da concessão, mas que o item 2, o CMSE, deveria ser ouvido. Eu voto com o relator. Dito isso, decidiu por revogar a autorização da usina termoelétrica Termo Norte 1, otorgada a Termo Norte Energia Limitada, por meio da resolução 162 de 30 de maio de 2000, e por indeferir pedir ressarcimento dos custos incorridos com a indisponibilidade da usina ao Sistema Interligado Nacional, desde o final da vigência do contrato celebrado de Termo Norte e Eletrobras, distribuidora Rondônia.